Vai mais pra trás pra você pegar um ângulo bom. Vai mais pra trás pra você pegar um ângulo bom. Ô, cara, eu se fudei. Quer te ensinar a tirar foto com o troféu? Eu vou tirar uma foto aqui. Mas, Jean! Não, vai embora, Relaxa que tem o Photoshop do Aguinaldo.